palavra para definir a Barra. Posso dizer duas? Meu paraíso. Barra Tijuca hoje, para mim, é a minha vida. É uma relação de amor e ódio, assim. Misturadíssimo. Um espetáculo aquilo lá. Tá cada vez mais, cada vez, né? Mais organizado. Barra, para mim, é um parque de diversão. No final dos anos 60, a cidade estava crescendo para Barra. Quer dizer, a expansão natural da cidade era para Barra. Então foram feitos pontes, viadutos, túneis, induzindo as pessoas a chegarem numa área que era fantástica. O primeiro impulso que se tem quando se chega na Barra é não permitir fazer nada. Mas é o que ele falava, essa ocupação é já agora irreversível. Eu tenho uma mente mais aberta. Muita gente na minha idade, Deus me livre, Adalgisa, morar na Barra. Aquilo é uma lonjura, não é longe. A galera fica se irritando aí, falando que a estátua, botaram a estátua da liberdade, que a Barra quer ser Estados Unidos, não é nada disso. Só decoração, pô. Porque nego fala que é a Miami brasileira, pô, e a estátua fica em Nova York, pô. A ideia do Lúcio Costa era interessante, porque ele imaginava um espaço muito rarefeito, pouco ocupado, uma concentração de torres. É exatamente para preservar a cordilheira, né, que é formada pelo Maciço da Tijuca e o Maciço da Pedra Branca, que faz aquela concha. A especulação imobiliária, a indústria imobiliária do Rio de Janeiro, ela ainda vende essa coisa da Barra como lugar perfeito, né? Venha para o paraíso. E que o Lúcio Costa dizia, a especulação imobiliária vai haver sempre. O empresário tem que buscar dinheiro. Cabe ao poder público limitar essa especulação. Acho que aqui na Barra, sei lá, tem mais espaço para respirar. Gosto de tomar aquele banho de descarrego, né? Como todo bom carioca, meu descarrego é no mar. Ali eu descobri a vida ao ar livre, eu descobri o mar, eu descobri o surf, eu descobri a pescaria, eu descobri uma vida que no Méier eu não ia ter nunca. Eu acho bacana você ver o visual de dentro da água, quando você está surfando, principalmente quando a água está bem cristalina, bem verde. Eu acho que tirando realmente o esqui na neve, você pega um raio de 5 quilômetros, você tem todos os esportes à sua disposição. Está ali para quem quiser fazer. O preconceito foi criado, foi socialmente induzido, digamos assim. A imprensa alimentou isso, deu aqueles clichês todos, né? Do povo ascendente, emergente, né? Eu não acredito que ninguém da Barra tenha que se preocupar com algum tipo de preconceito, porque é uma coisa tão ligeira, tão superficial, que não chega a comprometer.